Olá pessoal, bem-vindo ao canal Pizzaria Delivery de Sucesso. Hoje no vídeo a gente vai tirar uma grande dúvida dos inscritos. Será que dá certo eu fazer pizza, a massa da pizza, com a farinha tradicional, aquela que a gente compra no mercado? Porque a gente já falou aqui no canal, nós utilizamos farinha específica para pizza e todas as marcas de farinha hoje, elas produzem essa farinha específica para pizza. Então hoje a gente vai desvendar esse grande mistério. A gente comprou três marcas de farinha no mercado, saquinho de 1 kg, vamos fazer a receita aqui no canal e a gente vai ver os resultados. Vamos ver se a massa vai prestar, tá bom? Então, se você ainda não é inscrito no canal, aproveita já para se inscrever. Quer fazer parte do nosso grupo do Telegram? Na descrição do vídeo é só clicar fazer parte e você vai ter acesso a todo o conteúdo gratuito, fazer o download lá no grupo do Telegram. E se você quer fazer parte da nossa rede de pizzarias, na descrição do vídeo também tem um link para você poder adquirir na pré-venda pelo R$199,90, tá? Esse preço é por causa da pré-venda e vocês podem parcelar esse valor em até 12 vezes. Então é isso, pessoal, vamos para o conteúdo de hoje. Aqui, pessoal, vou começar mostrando para vocês as três farinhas que nós vamos utilizar hoje para fazer massa, tá? São farinhas tradicionais que vocês encontram no mercado. A gente comprou três marcas aleatórias, marcas que talvez ou quase certeza vocês vão encontrar no mercado. Não são farinhas específicas para pizza. E aqui, ó, mostrar para vocês a farinha que a gente utiliza, né? Que diz, ó, Mirella para pizza, tá? Uma farinha específica para pizza. A massa fica leve, fácil de abrir e boa extensibilidade. Vou começar mostrando para vocês tabela nutricional, que eu tenho certeza que isso vão me perguntar. A da Mirella tá aqui, pessoal, ó. Proteínas, né, que é o que a gente vai focar aqui, 5,5 gramas para cada 50 gramas de farinha. Então são 5 gramas de proteínas. A gente não vai entrar em assuntos técnicos específicos aqui, explicando todas a tabela nutricional aqui da farinha não, tá, pessoal? Mas futuramente a gente pode até fazer um vídeo, tá? Hoje eu vou mostrar a diferença para vocês. Da Mirella, que é o que a gente usa, é essa. Aqui, ó, nós temos a farinha Venturelli. Qual o valor dessa farinha de 5 quilos, pessoal? A gente tá pagando R$17,50. Essa farinha aqui, ela costuma ser bem cara. Hoje farinha está cara no mercado, mas essa farinha costuma ser mais cara, mas ela não estava tão cara dessa vez. Estava R$4,89. Tabela nutricional aqui, eu vou focar. Deixa eu focar aqui, pessoal, ó. Proteínas para cada 50 gramas, 6,4, sendo que essa tem gordura, 1 grama de gordura para cada 50 gramas. Então, pessoal, fazendo uma comparação, aqui tem 1,4 grama a mais de proteína e 1 grama de gordura a cada 50 gramas. Agora a gente vem aqui para Anitta. E aqui, pessoal, tabela nutricional da Anitta, Anitta bem tradicional, conhecida. Vou focar aqui, ó, cada 50 gramas tem 12 gramas, diz aqui, não, cada 100 gramas, 12 gramas de proteína, ou seja, cada 50 gramas, para vocês terem noção, tem 6 gramas de proteína e de gordura tem 0,8. Então, ela tem um pouquinho menos de proteína e menos gordura que a Venturelli. E aqui a nossa terceira farinha de hoje é a Renata Super Premium. Aqui tabela nutricional da Renata. 5 gramas também, que nem a Mirella, e não tem gordura, tá? Eu vou bater uma foto aqui para vocês verem a comparação da farinha e a tabela nutricional rapidinho, só para vocês poderem comparar aí no vídeo. Pessoal, dá uma olhadinha aí na tabela nutricional de cada uma das farinhas para vocês verem a comparação. Vendo que a da Venturelli, ela tem mais proteína, mais gordura, depois vem a Anitta e depois vem a Renata. A gente vai bater 1 kg de massa para a gente fazer o teste com cada uma das farinhas, porque tem muita gente que tem essa dúvida, tá bom? Aqui no canal, se dá certo ou não. Então vamos começar. Já tá tudo pesadinho aqui, a gente vai mostrar, começando e mostrando para vocês que foi feito com essa farinha e a finalização abrindo as massas e fazendo as pizzas. Pessoal, então começar aqui, tá tudo pesadinho. Se você é novo no canal, tem a receita lá toda detalhada aqui no canal para 1 kg de farinha, tá bom? Eu não vou passar aqui, só vou mostrar para vocês, para provar para vocês que a gente vai estar utilizando essas farinhas. A gente vai começar aqui com a Venturelli, tá? Vamos aqui, ó, colocar 1 kg. Aqui já no copinho eu já pesei o açúcar, o fermento, estou utilizando o fermento seco e o sal. E aquele passo a passo, pessoal, a gente vai misturar
os ingredientes secos aqui, ó, numa bacia, porque facilita para não ficar uma sujeira em cima da mesa, sendo que tem como bater essa massa, fazer essa massa sem a bacia. Mas eu acho que bacia tá acessível para qualquer um, todo mundo deve ter algum recipiente grande assim, ó, para fazer a massa em casa. Então vamos lá, terminamos de fazer isso, já agregamos os secos. Agora, pessoal, já separei aqui também, ó, a água e o óleo gelados. Vou colocar aqui, tá lá na, tá no canal, tá, a receita completa. O que que eu vou fazer, pessoal? Vou aqui, apesar de ter diferença nas farinhas, a receita vai ser sempre a mesma. E aqui eu vou fazer o quê? Vou agregar essa água, esse óleo, e vou sovar durante 10 minutos. Vou passar aqui rápido para vocês, para a gente bolear e já para a próxima farinha. Aqui, pessoal, ó, sovando a massa já. Já tirei da bacia. Pessoal, aqui, ó. Já batemos a massa, já fiz ela na mão mesmo. Deu 5 massas, tá? 4 de 350 e uma sobrou para pizza média. Ali é a farinha Venturelli. O que eu posso falar para vocês, assim, em relação a essa farinha? Como a gente não tá mexendo na receita, tá? É a mesma receita, é padrão. Essa massa, essa farinha, parece que precisava um pouquinho mais de água, tá? Aparentemente precisaria colocar um pouquinho mais de água. Mas a gente tá seguindo a receita aqui do canal, não mudei nada, tá? Agora a gente vai para a próxima farinha. Pessoal, próxima receita aqui de massa, farinha Anitta tradicional. Vou colocar aqui na minha bacia. Vou acrescentar o seco, sal, fermento e açúcar. Vou misturar aqui. Todo mundo já sabe esse passo a passo aqui no canal. Se não sabe, vai lá nos vídeos que ensina a fazer a massa de 1 kg aqui do canal mesmo. A diferença aqui, pessoal, é que hoje a gente está utilizando a farinha normal, comprada no mercado, que não é específica para pizza. Misturou, a gente vai acrescentar água, tá bom? Ó, água e óleo também lá no canal, nos vídeos que ensinam a fazer a massa com 1 kg de farinha, tem a quantidade exata. Pessoal, vou pular agora de novo aqui, vou fazer essa massa e a gente depois vem para a última farinha. Pessoal, aqui ó, a massa feita com a farinha Anitta. E agora a gente vai para a última aqui falar para vocês sobre a farinha. Ela parece que deu mais certo com essa quantidade de água, não tanto quanto a farinha Mirella para pizza, tá? Parece ainda assim que precisava um pouquinho mais de água, mas a gente está seguindo o padrão aqui da nossa receita. E a gente vai para a última farinha, que é a farinha Renata. Pessoal, agora a gente vai para a última massa. Aqui, ó, a gente vai fazer com a farinha Renata. E vamos seguir o mesmo passo. Colocar aqui, colocar os secos, açúcar, sal e fermento. Vou misturar essa farinha, lembrando, ela tem um pouquinho menos de proteína, né? Em comparação à primeira, tem uma quantidade considerável. A primeira tinha Venturelli 6,4, a Anitta tinha 6 gramas e a Renata, essa Renata Super Premium, tem 5 gramas. Essa quantidade é em relação a cada 50 gramas de farinha, tá? E agora a gente vai vir com aquela quantidade de água gelada e óleo. E aí você já sabe todo o passo a passo. Vamos agregar aqui e transformar essa mistura numa massa. Vamos sovar por 10 minutos para depois de noite, quando fermentar essa massa, já estiver pronta para uso, a gente vai mostrar o resultado com cada uma das massas feitas com cada uma dessas farinhas. Então, e aqui a última massa feita com a farinha Renata. Considerações que a farinha Renata foi a mais difícil de sovar. Parecia que precisava mais água do que qualquer outra farinha aqui, tá, pessoal? Mas agora a gente vai esperar elas começarem a fermentar. E de noite a gente vai trabalhar com elas e vamos ver os resultados e as pizzas e se vai dar certo, né? Que é o que todo mundo pergunta aqui no canal. Só aqui a nossa primeira massa, feita com a farinha Venturelli, tá? A gente vai abrir, eu vou passar para vocês os detalhes aqui, ó. Nossa massa, não sei se tem como reparar pela gravação, a massa feita com essa farinha, ela tá bem branquinha, tá? Um pouco diferente da massa feita com a farinha que a gente utiliza para pizza, tá? A mesma coisa, eu vou fazer aqui, ó. Vocês viram que a massa desenvolveu bem, são 6 horas de fermentação aqui.
que eu deixei fermentando, vou tirar todo o ar da massa e abrir ela daquela forma que a gente já está habituado. Terminando de abrir, eu vou colocar na telinha e levar para pré-assar a 2 minutos e a 300 graus o forno. Levar para pré-assar, falar da elasticidade da massa, muito boa na hora de abrir, tá? Nenhum problema, não ficou uma massa seca, ficou uma massa ótima para manusear agora, tá? A gente vai ver agora o resultado dela, pré-assando a 2 minutos a 300 graus. Pessoal, mostrando aqui o resultado para vocês, a massa pré-assada, ela não encolheu, mas eu sinto que é uma massa um pouquinho mais pesada, também é uma massa que parece estar um pouquinho mais seca que a tradicional. Lembrando que eu falei para vocês que parecia que ela precisava um pouquinho mais de água na massa, mas a gente está seguindo o padrão aqui. Vou colocar a cobertura dela e mostro ela depois de assada. Pessoal, pizza montada. É uma pizza chamada Soborô aqui do nosso cardápio. Vou levar para o forno e a gente vai depois fazer o teste na hora de cortar para ver como ficou a textura dessa massa. Pessoal, a pizza ficou pronta, ficou muito bonita, como vocês podem observar. Nenhuma diferença por enquanto. Vamos cortar a pizza e ver a crocância dela. Olha, aparentemente ela não ficou ressecada não, tá? Mas na hora que eu peguei a massa pré-assada, eu senti um leve ressecamento. Aparentemente poderia se colocar um pouquinho mais de água na massa feita com a farinha Venturelli, mas a pizza ficou ótima. Então a farinha Venturelli está aprovada para fazer a massa de pizza aqui da nossa pizzaria. Pessoal, agora a gente vai abrir a massa feita com a farinha Anitta tradicional. E aqui, pessoal, ó, massa também desenvolveu bem. A massa também está bem clarinha, mesma característica da outra, da Venturelli. E aqui a mesma coisa, eu vou tirar o ar do meio da massa, vou abrir sem esmagar a borda e a gente vai depois pré-assar na mesma temperatura da última massa e no mesmo tempo. Pessoal, elasticidade da massa ótima, muito fácil de trabalhar, então a gente vai levar ela para pré-assar agora. Pessoal, a massa de pizza feita com a farinha da Anitta, a gente vai colocar a cobertura, o recheio e a gente vai depois levar para o forno. Pessoal, aqui metade da pizza calabresa, metade mussarela, a gente vai levar para o forno, massa feita com a farinha Anitta. Aqui, pessoal, a pizza feita com a farinha Anitta, a gente vai cortar. Por enquanto a aparência dela é muito boa, textura também muito boa, mas na hora que eu tirei ela do forno, eu senti ela um pouco não tão bem desenvolvida, tá bom? Então, característica dela, mas também aprovada para trabalhar na nossa pizzaria, farinha Anitta. A última massa de hoje, farinha Renata aqui, tá? A gente vai utilizar a massa feita com a farinha Renata. Massa também desenvolveu bem, a mesma característica. Essas três farinhas são farinhas bem claras, tá? E a gente vai fazer o mesmo procedimento, tirar todo o ar, abrir sem esmagar a borda e levar para pré-assar. Só que a massa feita com a farinha Renata, clarinha, elasticidade muito boa, muito fácil de manusear. Única característica dela negativa que eu senti que é uma massa que ficou um pouco pesada, mesmo tendo a mesma quantidade de gramas de todas as outras, tá bom? Levar para pré-assar agora no forno. A massa feita com a farinha Renata até agora é a massa que menos agradou aqui, tá bom, pessoal? Tá vendo? A borda não desenvolveu tão bem como as outras. A gente vai colocar a cobertura e vai levar para assar. Pessoal, aqui a última massa vai pro forno, tá? Vamos ver o resultado final dela depois de assar. Aqui a última pizza feita com a farinha Renata. A textura dela agora para corte é muito boa, tá? Aparentemente até um pouco superior que as outras. A borda também ficou boa, tá? Mas também a gente aprova essa farinha para fazer a massa de pizza. Pessoal, lembrando que apesar de tudo, as três vocês conseguem fazer a massa de pizza aí na casa de vocês para começar a trabalhar, mas a farinha de pizza específica para pizza é superior, tá? Totalmente superior e a qualidade é outra, tá? Mas vocês podem começar a trabalhar com a farinha, já que vocês não estão encontrando farinhas específicas para pizza. Pessoal, é isso. Esperamos muito que vocês tenham gostado do conteúdo de hoje. Se gostaram, deixa um like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.